IRBR3 hoje, mais volatilidade no mercado, muitos amigos perguntando, fala da IRBR3. Então já vamos aqui buscando essas informações para os amigos aqui matarem a curiosidade. Mas já buscando para vocês, como falo, notícias, já pegando aqui para você possa fazer também na sua casa bem tranquilamente, buscando a plataforma do Google. IRBR, par de notícias, você já vê aqui, ó, notícias de um dia atrás, que refletem junto também a parte do gráfico, claro. E se você é novo também, junto ao canal Ações e Moedas, aproveite e já se inscreva junto ao canal, clicando principalmente no sino, para que você possa receber rapidamente o próximo vídeo. E claro, também deixe seu like motivando o canal. E a IRBR já tive há um bom tempo atrás esse ativo, mas não tenho mais em minha carteira. E agora vem com mais informações, depois de toda aquela parte aí do grupamento, você vê comigo aqui então informações que IRBR ações recuam antes do fechamento. Então aqui, ó, IRBR3 anuncia resgate antecipado de 100 mil debêntures, uma informação até interessante. Mas aí como é que está a parte da movimentação gráfica? Você já viu hoje essa movimentação? Outro abaixo aqui também já falando, IRBR3 anuncia resgate antecipado de debêntures por invest.com. Suno também, Ibovespa, IRBR brilha na semana enquanto varejistas sofrem queda, confira as ações que mexeram com o índice. Então, já pegando aqui para os amigos toda a movimentação desse dia. Nossos estudos estão sendo feitos aqui junto à plataforma da corretora de investimentos da Clear. Você pode fazer na corretora de sua preferência. O importante é que você estude. Se você tem um movimento também grande de volume, também é legal escolher corretoras de custo zero, né? Taxa zero. No caso aqui, no momento da gravação, IRBR3, temos aí R$41,60, 0,12 de volatilidade nesse candle hoje. Você vê comigo então, o que está chamando a atenção de muitos amigos é essa cotação aqui, ó, que saiu de R$37,50, buscou R$42,50, né? E depois movimentação aqui do mercado tentando uma reação corretiva, mas bem fraquinho, vamos dizer assim, nem 50% aqui atingiu, deixou também pavio comprador. Hoje então já era previsto movimentação compradora. Tivemos aí abertura em R$40,72, uma máxima de R$40,39. Então aí você observa que mesmo com a parte compradora do fechamento de ontem, hoje tem um candle aqui não interessante, completamente diferente do que poderíamos estar esperando numa probabilidade junto aqui à montagem desses candles, né? Também é legal já frisar para os amigos, movimentação aqui, ó, já vem há um bom tempo aqui querendo trabalhar junto a esse caixotinho, onde você observa então uma referência com uma máxima nesse período curto. Tentativa uma, duas vezes, parte corretiva, uma vez, duas vezes, tentando também aqui montagem de um possível suporte. Então por base, logo essa parte aqui anterior, que também deixou aí movimentação nada expressiva. E hoje então você vê um trabalho junto a esse candle desse dia. Mas aí já refrescando a cabeça aí dos amigos, se você já tem essa parte de cotação, ó, já trabalhando aqui, ó, junto a esse movimento que você observa hoje aqui, ó, resistência no passado, então novamente já sendo aí testado hoje, ontem, três dias já consecutivos, né, essa volatilidade nesta cotação da IRBR3. E também muitos amigos se apegam aí ao prazo, é a mesma cotação aí, ó, pegando aqui para os amigos, junho de 2023, só apenas dois movimentos aqui, ó, que já o mercado também montou uma possível observação para os amigos aqui, ó, em R$53. Então aqui muitos movimentos aqui, ó, já que tem resistência e suporte nessa nova mudança aqui do grupamento já desde o ano passado aqui da IRBR3. E agora você pode estar aí se perguntando como é que está toda essa movimentação aqui por enquanto, deixando toda essa volatilidade aqui, ó, trabalhando num caixote, como você pode ver comigo aqui, ó, já pegando já um prazo um pouco mais longo, né, como eu falo para vocês. Já tivemos aqui como base essa movimentação, atestada uma vez, duas vezes,
3 vezes, e agora tentando buscar aqui os 50% de todo esse range aqui, ó, como já estou frisando aqui para os amigos. Então, atenção aqui, junto ao ativo mesmo, tendo uma informação até interessante ali, referente ao resgate ali das debêntures, né? Mas não imprimiu aquela movimentação, como você pode ver, outros ativos, como estamos aqui acompanhando no canal Ações e Moedas, temos aí a parte da ZV Travassos e FCM3, também já mostrando um certo movimento interessante. Todas as ações esses dias ou surfaram uma onda relativa junto à movimentaçãozinha interna nossa aqui fazendo parte compradora, ou também junto à parte de notícias, né? Porque você vê que também o capital estrangeiro já somou 22 bilhões de saída. Então aí já deixou todo aquele movimento que poderia estar amplificado, vamos dizer assim, com toda essa parte da volatilidade que está acontecendo esses dias, com pequenas informações que ainda podem gerar no médio e longo prazo mais especulação ainda, porque você vê que no caso aqui a IRBR3, depois da parte da sua movimentação corretiva, já vou pegar para os amigos também aqui, se algum amigo se recorda, já pode colocar ali nos comentários se você também estava aí posicionado junto ao ativo. Aqui também estávamos aqui, passamos um calor absurdo junto aqui à movimentação dela em 2020. Então, sim, a IRBR3, com a parte relacionada aqui ao grupamento, volta a movimentação na parte do gráfico aí nos 50%, mas quem está ainda com as ações e não se desfez dela, está vendo ainda com certeza em sua carteira o prejuízo. Mesmo com toda essa alta, acreditamos aí que o pessoal já está tomando um calor absurdo. Mas então, como falo para vocês, antes de você comprar qualquer ativo do mercado financeiro, você tem que se cercar de bom conteúdo, boas informações, para que a gente possa estar vendo se é ou não interessante toda essa movimentação do mercado. Vamos colocando aqui também uma parte de uma média aqui, pelo menos para a gente estar observando sem muita euforia esse ativo. Média de 9, ela está trabalhando abaixo, veio trocar agora a média de 9. Pegamos também aqui uma média relacionada aqui a 21 períodos, para que a gente possa estar vendo aqui se ela mostra para nós alguma movimentação. Média simples por enquanto. Então temos aí a média de 9 períodos, onde você vê aqui a amplitude um pouco melhor na parte do mensal, né? Estamos aqui, vamos pegando parte do diário para a gente possa ter uma trabalhando acima, mas ainda a média rápida, no caso de 9, ela está abaixo aqui, como vou mostrar para vocês, ó, faltando o cruzamento dela para mostrar que pode ter um pouco mais de estabilidade, um movimento lateralizado. Então é legal que a gente possa aguardar mais aí esse movimento. Amanhã, quarta-feira, então a expectativa de quinta-feira, mais notícias que possam dar volatilidade no mercado em geral. Então já fica mais um ativo em atenção para que a gente possa estar acompanhando também com todos os amigos. Então, um vídeo bem rápido, focado junto a esses estudos, para que você possa ver o porquê tivemos aí essa influência na parte de candle, com a notícia já mencionada e também agora a expectativa na observação do cruzamento também das médias, e também quinta-feira mais notícias como é que a IRBR3 estará também se mantendo junto ao mercado. Então, amigos, obrigado pela parceria de vocês. Até mais.